Esse vai ser o primeiro Dia das Crianças da Isis, de apenas 3 meses de vida. Apesar de tão pequena, a mãe garante que ela vai ganhar um presentinho. Eu pensei ou um brinquedinho, ou uma roupinha, talvez, né? Uma pesquisa feita pela Câmara de Dirigentes Lojistas apontou que 73% dos goianienses pretendem comprar alguma coisa no Dia das Crianças. O valor médio do presente ficou em R$ 115. São dados importantes, já que depois de 2 anos ruins, podem indicar uma retomada da economia. O que nós percebemos no processo de coleta e conversando com as pessoas na rua é que sim, existe uma tendência de aumentar o consumo, de voltar a consumir. E conversando com os empresários, nós percebemos que eles também têm a esperança que isso se realize. A pesquisa também apontou que 28% dos goianienses pretendem pagar as compras no cartão de crédito. Por outro lado, 7 em cada 10 preferem pagar à vista, no dinheiro ou no cartão de débito. O problema é que desde junho, os comerciantes estão autorizados por lei a cobrar preços diferentes para quem pagar no dinheiro ou no cartão de crédito ou débito. O presidente da CDL explica que essa era uma reivindicação antiga dos lojistas, por conta das altas taxas das operadoras. Por outro lado, a maioria dos comerciantes aceita pagamento no cartão de débito, cobrando o mesmo preço do produto em dinheiro. O cartão de débito o dinheiro entra na conta dele na hora. O banco já acredita para ele. Ele não tem que esperar 30 dias para receber, ele não tem que pagar uma taxa muito mais elevada por ser o risco de vender a prazo, o cartão a prazo. Então, já que os lojistas estão autorizados a cobrar preço diferente para o pagamento no cartão, a dica é barganhar um desconto no pagamento à vista. Então, verifique qual é o valor de taxa do cartão de crédito, do débito ou do crédito, verificar também se existe essa distinção, né? Dependendo da loja vai também ter essa distinção, e tentar sempre fazer o pagamento em dinheiro. O pai da Isis vai optar por comprar o presente dela no cartão de débito, pelo desconto, mas não só por isso. Não pode passar em branco, não. Vai ter sim, Dia das Crianças, merece.